E aí galera, beleza? Aqui é o Kai, também conhecido como Phantom Pumpkin, é da minha maior grupo de Pokémon do Brasil, Mega Gen. E hoje eu vou trazer pra vocês mais uma live, dessa vez em U, pra fechar com chave de ouro a sétima geração, já que quando eu tô postando esse vídeo deve ser no domingo anterior ao lançamento de Sword and Shield. Então, pra fechar as lives de Sun e Moon, eu vim trazer aqui uma live com os meus Pokémons preferidos da sétima geração. Não são todos os Pokémons preferidos, porque tem alguns que eu teria que usar em, teria que fazer um time em ou para usar, por exemplo, o Buzzwole ou o Zerktree, que são as minhas duas Ultra Beasts favoritas. E também alguns que eu não coloquei para não ficar redundante os tipos no time. Por exemplo, o Salazzle, o Incineroar, o Golisopod são pokémons que eu gosto bastante também, mas que eu acabei não colocando. O time provavelmente é bem ruim. Então eu não, mas eu estou esperando que eu vá perder todas as partidas nessa live. Mas o time é o seguinte: Alola Muk, com 7 de Curse Recycle. Alola Marowak, com 7 de Flame Charge, Flare Blitz, Bone, Shadow Bone e Bone Marine. Araquanidium Trapper, vai prender os Pokémons com Spider Web. E aí vai ficar dando Rest, vai dar Toxic, depois ficar dando Rest para tentar ganhar de Pokémons como, por exemplo, o Alomomolo. Ou o Blissey também. Mudsdale vai ser Must of Rocker, vai tentar também um pouquinho de Toxic Protect aí, pra gente aproveitar do Toxic do Araquanid. Mimikyu padrão com Swords Dance com Mimikyu 1Z, vai ser bom pra lidar com pokémons como Latias e Mega Altaria. E Choice Band Zero Hora, com Plasma Fist, Close Combat, Fire Punch e Knock Off. Eu acho que esse time ficou tão ruim. Mas não importa, porque eu não tô aqui pra. Dessa vez eu não tô aqui pra jogar, pra ganhar e etc. Eu tô aqui pra me divertir com os Pokémons que eu gosto, já que talvez algum deles, ou até a maioria deles, nem vai aparecer em Sword and Shield. Vamos lá então procurar uma partida. E ver o que acontece, a gente não perde de muito nessas partidas. Todos os Pokémons são físicos, eu não sei quanto que isso vai me prejudicar. E eu tô bem razoável, mas eu tô razoavelmente alto na ladder, então eu vou enfrentar times bons como esse que vai me dar muito trabalho. Preciso guardar meu Mimikyu, porque ele é o único jeito que eu tenho de lidar com o Sharpedo e com a Latias. O único Marowak mais uma é mais rápido que a Flosso, você não entrava com o Marowak direto. Ok. Vou entrar com zero hora mesmo. Eletro Cobalion, ok. Eu clico Close Combat, vou clicar Close Combat. Exato. Eu imaginei mesmo que ele fosse pensar que ia sobreviver a algum golpe meu, que eu ia tentar Volt Switch ou algo do tipo. Entre Frozless, ok. Uma jogada que faz sentido. Ele vai começar a acertar Spikes em cima de mim. Eu não tenho Hazard Control, que é maravilhoso. Tirando o fato que não é. Eu vou entrar com o Marowak. Ele deu Ice Wind. Ok, pra mim tá bem de boa. Ele vai agora acertar Spikes, eu imagino. Vou tentar dar Flame Charge. Eu tava pensando aqui, ele vai dar DS de Bomb se eu entrar com o Muk e ele seta outro Spike. Ah, mas sinceramente o Marowak não faz nada nessa partida. O Marowak é muito ruim nessa partida. Então eu vou sacrificar ele aqui. Ok. Ele ainda é Destiny Bond, beleza. Ele me tem um Spike, isso pra mim já é uma vitória. Entra Mamoswine. Entrada pra esse monstro. Araquanid, né? Eu tenho Araquanid fisicamente defensivo. Eu devo lidar com qualquer coisa que ele faça. Knock Off deu bastante dano porque ele é Life Orb, mas ok. Eu vou tentar dar Toxic aqui. Devia ter dado Rest, mas enfim. Agora foi-se. Depois eu entro com o Zero Hour e clico no Knock Off. Se eu me livrar da Mamoswine, eu posso ganhar com o Muk, então não estou muito preocupado. Ok, Mamoswine vai continuar levando muito dano. Eu vou entrar com o Zero Hour. Eu vou clicar Choice Band Knock Off. Eu acho que ele sacrifica o Mamoswine aqui, mas enfim. Ele resolveu sacrificar Latias. Por quê? Eu não sei, mas resolveu. Kyazemove, maravilha, posso dar outro Knock Off. Eu não vejo por que não, porque o Sharpedo vai levar muito dano.
Não importa com o Sharpedo quando tiver o Mimikyu. Exato. Eu vou só dar knock off porque ele vai me atacar, ele não vai dar Protect aqui. Ele não tem por que dar Protect. Aí eu dou um pouco de dano aqui. Ele dá Ice Fang, ok. Sinceramente, acho que eu posso sacrificar o Marowak. É, eu posso sacrificar o Marowak, Marowak é bem ruim contra o resto do time dele. Frente a Ice Fang, eu acho que o Muk ganha dele no contra 1. Esse Fang ativou minha Berry, maravilha. Eu acho que eu posso dar outro Curse. Ele vai entrar com uma Mamoswine aqui. Ele vai tentar me congelar. Ok, é uma boa estratégia também. Vou dar Recycle. Eu acho que eu sobrevivo 1. Eu tenho quase certeza que eu sobrevivo 1. Então eu vou dar essa knock-off. Sério que eu morri? Eu sei que uma Mamoswine é forte, mas. É, isso é bem ruim. Eu sacrifico uma Dusdale agora. Não, eu sacrifico zero a hora. Eu não posso clicar Close Combat por causa do Mimikyu. Ah, ter morrido foi muito ruim. Eu jurava que ia sobreviver. Vou clicar Plasma Fist. Tudo bem. É, eu só queria que a Mamoswine morresse mesmo. Vai entrar Mimikyu, ok, eu posso dar Plasma Fist pra quebrar o Disguise. Ok. Eu vou entrar com o Mudsdale agora. Quebrar o Disguise é mais importante, né? Quebrar o Disguise é mais importante do que dar Toxic. Ok, agora eu posso dar outro Earthquake. E aí eu acho que eu ganho com o Mimikyu. A menos que ele me defreeze ou me flinche com Ice Fang. O Player of vai me matar. Não me mata. O que é ótimo, porque eu mantenho o meu Disguise, ele precisaria me flinchar. Ele precisaria me congelar mesmo e me flinchar duas vezes com o Sharpedo pra ganhar. Não uma vez só. Enfim, matizei o monstro. E GG pro adversário, não acredito que a gente ganhou uma. Pronto, meu objetivo nessa live tá feito. Não preciso fazer mais nada. Não acredito que eu ganhei uma. É, mas eu fiquei meio decepcionado que o Muk não sobreviveu. Era uma Rose, será? Deixa eu ver. Mamoswine. Yu Yu Life Orb contra Muk de Alola. Vamos ver esse aqui. Eu tenho 0 de defesa e 252 aqui. Eu estava mais 2 de defesa. Não era muito um roll, não. Quer dizer, tava, acho que era, não lembro exatamente quanto que eu tava, mas 71,4, 84,7%. Era um roll a favor dele de qualquer jeito. Não lembro exatamente quanto que eu tava, mas acho que era o quê? 73%. Mamoswine é forte. Às vezes eu esqueço quão forte é esse mamute. Enfim. Procurando uma partida. O Mimikyu acho que ficou muito bom nessa tia. Sinceramente. Eu acho que ele é um Pokémon bem interessante. É, pro formato que tem, assim. Scizor é chato, né? Continua sendo chato, mas. Eu acho que lida com tanta coisa na tier que é um Pokémon bem decente. Nossa, esse time é chato pra lidar. Não sei como que eu lido com ele, não. Marowak é interessante nessa. Se eu fosse Lightning Rod, ele seria mais interessante ainda. O Muk é legal também. Eu vou entrar com o Araconid.
Eletromagnético, ok? Eu tenho bastante. Eu tenho bastante defesa especial, então. Bastante defesa especial não, mas tenho o suficiente pra sobreviver a qualquer golpe do Manectric. Mas assim, se ele der Volt Switch, seria o ideal, porque aí eu dou Spiderweb quem entrar. Que seria provavelmente o Tentacruel e eu quase me livro do Tentacruel, mas. Eu acho que não tem porque eu não entrar com o Mudsdale, sinceramente. Mesmo se ele preveja e dá o Vaporize. Beleza? Eu posso citar Rocks aqui. O Mew é verdade, o Mew tá em U. Tinha esquecido disso. Isso vai ser bem chato de enfrentar. Porque eu não posso dar Toxic de graça nele, porque. Aí eu me intoxico também, eu não acho que seja ideal. Tentar entrar com o Araquanid aqui. Knock off, pra ver se consigo prender esse Mew. Não, mas prendo o Tentacruel. Que é o quê? Z-Raise? Eu ganho de você no controle se você for Z-Raise. Ainda mais que eu consegui o drop de defesa. Ok, Toxic. Eu vou dar Rest. É, Z-Raise. Beleza. O Mew provavelmente não tem Defog, se o Tentacruel tem. Tem Rapid Spin. Scald não vai dar nada em mim. É, eu ganhei desse Tentacruel no controle tranquilamente. Um, dois. E agora eu acordo. É, não tinha por que ele dar o Scald, eu só vou ficar realmente atacando. Consigo mais um drop de defesa, maravilha. Eu não acho que faz muita diferença. Ele só vai gastar alguns liquidations mesmo. É, pode ser que isso faça diferença no final, mas enfim. Vamos ver mais um. É, ok. Ele deixa meu Araquanid a 68%. Ele não pode nem me queimar, né? Porque. Por causa da minha habilidade. Entre o Crawdont, ok. Eu tenho medo do Crawdont. A parte boa é que eu posso clicar Plasma Fists. O bom é que ele já me deu knock off antes. Então eu sobrevivo esse knock off aqui. Pensando quão importante é o Araquanid, talvez não muito. Seria bom pro Mew, né? Mas. Eu não tenho entrada pro Crawdont, não vale a pena. Acho que o resto do meu time é mais importante para o Araquanid. O cara desconectou. Oh well. 0 hora é bom nessa partida. Eu troco o Mimikyu pelo Crawdont. Então vou entrar com o Mimikyu aqui. Vou clicar Play Rough. Então, meu adversário desconectou, né? Eu não sei se ele volta ou não. Eu imagino que não tenha sido de propósito, porque a partida não está. Ganha, muito longe disso pra mim. Vamos ver, a jogada dele aqui provavelmente seria. É, ele voltou. Seria o que? Entrar com o Caesar, provavelmente. É. Toma muito pouco dano. Como esperado, né? Igual que daí o turn. Eu tô com medo de knock off, por isso eu não quero entrar direto com o Marowak. Então eu vou entrar com o Mudsdale. E a Chess Band. Ok. Bom saber. Você tá Rocks? No outro, se ele for substituto, eu tô numa situação horrível. Ele é Defog Motors, beleza. Tentar colocar Rocks em campo. E agora eu vou spamar o Rocks. Não acho que o Mudsdale seja ainda tão importante nessa partida. É, a imunidade elétrica é bom, mas eu tenho outra imunidade elétrica. Agora eu tenho um Chess Band de Plasma Fists aqui.
Uma Nexus que eu aguentaria um pouquinho melhor, mas ainda assim ele vai levar bastante dano disso. É, eu vou guardar porque agora eu tinha que ir numa Nexus. Entra com o Marowak, beleza. Não sei se o Mew vai fazer alguma coisa, ele tem knock-off, esquece. Ele vai dar knock-off aqui, com certeza. Perco o Disguise no Mimikyu. Vai dar dano nesse Mew. Shadowbone deve matar ainda esse Mew. Eu vou deixar ele me dar knock-off. Espero que seja um cheat KO ainda. É, maravilha. Porque agora o knock-off não vai me matar. Vamos ver, ele pode ter Earth Power, né, alguma coisa como Psychic que mataria, mas enfim. Ele não tem entrada pra Shadowbone, ainda mais que o Crawlant dele já tá começando a ficar enfraquecido. Enfraquecer o Mew é ótimo pro meu Zero Hora também. Esse ponto o meu Zero Hora pega uma kill. Na hora que entrar. E matar o Mew é bom porque ele ainda tem o Crawdont também, né? Mas enfim. Eu preciso me livrar do Crawdont. E do Mew de preferência. Se livra de mim com a Corjet, beleza? Uma jogada arriscada pra mim agora seria entrar com o Muk, prevendo que ele não vai dar knock-off. Ele vai preferir dar o Crabhammer. Se ele der o Crabhammer, eu tô numa situação muito boa. Mas se ele der o knock-off, eu perco a partida aqui. Tô pensando assim, um jeito. Entrar com zero hora é o ideal. Ah, eu acho que entrar com zero hora ainda é o ideal. E pegar uma kill aqui, com certeza. Ele sacrifica o Crawdont. Bom. Muito bom. Entra o Mega Manex, que beleza. Se ele me matar, eu posso entrar com o Muk, então eu tô tranquilo, não acho que eu preciso muito mais zero hora agora. O Manex morre pra Rocks agora. Entra o Scissor, vamos ver se ele vai clicar Bullet Punch. Ele clica Bullet Punch. Agora eu entro com o Muk. Clico Curse, porque o Bullet Punch dele, eu espero que isso, espero que ative minha Berry. Eu não clico Recycle, porque senão ele pode dar knock-off com Mew. Clico knock-off agora, né? Isso. Mato Mew, e aí um knock-off mais um Shadow Claw vai matar ele com Mimikyu e a GG pro adversário. Ah, mais uma vitória. Que delícia. E o legal é que as coisas estão dando certo. O set do Muk deu certo, o set do Araconid deu certo, o set do Mudsdale deu certo. Na verdade, mais certo na última, né? Mas o set do Zera Hora deu certo já. Tá legal, tá legal. Vamos lá, então, programar mais uma partida. Que eu tô curtindo muito essa live. Assim, ganhar é bom, mas ganhar com seus favoritos é muito melhor. Ok. É um time chato. A parte boa é que o único Pokémon que pode ter knock-off no time dele é o Scizor. Eu vou começar com o Araquanid. Quem que entraria no Araquanid? Eu vou só clicar em Liquidation primeiro. Por mais que o turn seja óbvio, eu não queria clicar no.
Eu não queria clicar no Hydreigon. Ok, entra esse monstro. Eu não vejo. Ah, eu preciso de vida no zero hora. Seria interessante. Ah, mas acho. Não, acho que um Hurricane acho que tudo bem, eu vou aguentar com zero hora. Ótimo, não me confundiu. Close Combat aqui. Acerta o Swampert. Só um personagem que tem muito o que fazer contra ele. Coraconid, Stealthrock. Ela não ter controle de Hazard nesse time é o grande problema dele. Vou tentar dar Spiderweb agora. Droga, entrou com o Pidgeot mesmo. Ok. Isso não foi bom. É, eu não sei muito o que fazer não. Contra esse Pidgeot. Vou clicar na Knock Off dessa vez. Pelo menos eu limito a recuperação do Swampert. Vou dar na Knock Off de novo. Pelo menos enfraqueço já esse Swampert bastante. Será que eu sou mais rápido que o Swampert? Provavelmente, com o Marowak. Deixa eu ver. Acho que eu já vou entrar com o Mimikyu aqui. Tem que clicar em Shadow Claw. O ruim é que eu dou a informação pra ele que eu não sou Life Orb. Isso é chato. É uma jogada que acho que é uma Mudsdale agora, ele não tem muito como. Mentira, eu ia falar que ele não tinha como matar o Mudsdale, mas esse Wiltern deu muito mais dano do que eu imaginei. Agora o Draconmitter do Hydreigon mata. Vamos ver no que ele vai se prender. O Draconmitter, agora ele vai entrar alguma coisa pra lidar com o. O Mimikyu, que é o Scizor. Vamos ver no que ele vai se prender. No U-turn de novo, ok. Vou clicar Toxic. Oh, mas que saco! Esse crítico foi bem ruim, na verdade. E agora me deixa na frente de todo o time dele. Só que tem um Toxic agora de graça, é bom. No Hydreigon. Tentar escaltar de novo. Deu Dark Pulse, beleza. Eu gostaria de dizer que o Mazeira fez o trabalho dele, mas. É, não, eu vou entrar com o Buck, melhor. Agora eu dou knock off, eu acho. Na entrada do forninho. É o Case Move? Não, Leftovers, beleza. Eu não quero isso me queimando. Então eu vou entrar com o Mudsdale. Sacrifico o Mudsdale aqui. Acho que sim. Default pra mim não tem problema nenhum. Eu vou entrar agora com o Nidhi porque ele deve dar o overheat. E agora vou tentar fazer uma play e entrar com o Mudsdale no Volt Switch. Porque agora eu sobrevivo o overheat, por isso que eu fiz isso. Antes eu não sobrevivia. E posso acertar Rocks de novo. Tudo bem.
O Lisp é chato, como eu dizia, sem dúvidas, mas eu consegui minhas rocks de novo. E eu posso colocar Toxic aqui e cessar rocks de novo. E aí o Rotom morre. E eu acabo com rocks. Entre Mega Pidgeot aqui. Vou dar Toxic também, caso ele queira dar Defog, caso ele também tenha Defog. Posso entrar com o Muk, clicar Curse. Hurricane dá um pouco mais de dano que eu queria. Vamos clicar, acaba me confundindo. É uma roll que às vezes dá mais, ok. É, perder o Muk vai ser meio chato, não queria ter perdido o Muk pro Pidgeot. Ok. Eu preciso do Muk pra vencer, né? Preciso. Eu preciso do Muk, eu não posso sacrificar o Muk aqui. Speedout é um problema. Entrar com Marowak, clicar Flame Charge. Mas acho que eu perco pro Caesar. Eu esperava que eu ficasse numa range que talvez sobrevivesse o Bullet Punch do Caesar. Entrar o Hydreigon, ele vai se prender no quê? No Dark Pulse, ok, então isso me dá uma chance de clicar Curse. Eu acho que essa não foi a jogada que ele deveria ter feito. Ok. Clicar Curse. Clicar Recycle. Mimikyu pode ganhar a partida ainda. Se eu conseguir dar knock-off nesse Caesar, então eu vou dar knock-off nele. Ah, nossa, o Caesar deu o turn. Ok. Entrar o Caesar de novo, ok. Eu vou clicar outro Recycle. Vou clicar outro Recycle. Né, não acho que eu não tenho como ganhar essa partida. Posso até prever aqui entrar com o Mimikyu, mas aí ele vai quebrar o substituto do Mimikyu. O Disguise do Mimikyu, aí ele entra com o Caesar e ganha, clicando Bullet Punch. Porque o Muk não sobrevive 2. Eu tô com. Não, eu tô com o Figberry, não, então calma. Se eu acertar essa jogada, eu ganho. Não, boa jogada. Não, até GG. É, GG, ele vai dar o Z-Move aqui. E aí não tem como. GG pro adversário. É, e eu vou acabar a live por aqui. Deu quase 30 minutos já de live. Se vocês gostaram dessa live, dá um like aí embaixo. Se inscreve no canal. Escreve nos comentários o que você achou. E eu vejo vocês na próxima live. Falou!